rádio. Você está ouvindo o Impacto Pub Web TV. O Impacto Pub Web Rádio. Quem não é visto, não é lembrado. O Impacto Pub. Música, informação, entretenimento. O Impacto Pub Web Rádio. 15 horas e 36 minutos. Venha você e sua família para a Academia Oxigênio, sob direção de Tauana Costa, personal. Movimente-se, tenha mais saúde e qualidade de vida. Academia Oxigênio, anexo ao Clube Goitacazes. Agende a sua avaliação. Viva com mais saúde, bem-estar, o corpo e a mente em equilíbrio e mais disposição. Venha treinar na Academia Oxigênio. Itauana Costa, personal, atendendo Divino e região. WhatsApp 32 99908 4440. Precisa fazer seu certificado digital? Tem sempre uma Web Certificados perto de você. Agora você consegue fazer seu certificado digital e-CPF, e-CNPJ no escritório da Lurdinha Contadora. Ligue 3743-1201 ou, se preferir, pelo zap 99950-1201 e agende seu atendimento. Rua Coronel Laurindo Luiz Viana, número 42, Centro, ao lado da Caixa Econômica Federal. Quer visibilidade na sua empresa ou negócio? Anuncie com a gente. 32 99811 2765. Rádio O Impacto Pub Web TV. A tecnologia que você precisa. Adecan e Clínica Odontomédica. Tratamentos odontológicos completos com qualidade e resultado. Clínica Odontomédica, a maior e mais moderna clínica da região. Radiografia panorâmica digital e exames para aparelhos e implantes na própria clínica. Clínica Odontomédica, excelência no atendimento. São 15 profissionais comprometidos com o seu bem-estar e o seu sorriso. Agende a sua avaliação. WhatsApp 99995-2422. Vem comprar. Divino Gás é o melhor lugar pra comprar gás e economizar. Vem logo, vem pra cá. Tem qualidade, mais segurança. Divino Gás é de confiança. Ligue Divino Gás sempre que precisar. 3743-1983. Que rapidinho vai chegar. Ei, você! Se você ouviu, seu cliente também vai ouvir. Anuncie na rádio o Impacto Pub Web Rádio e conquiste mais clientes para sua empresa ou negócio. Ligue agora 32 99811-2765. Live Life Advance. Conheça os produtos que vão mudar a sua vida. Tenha mais disposição, acabe com o cansaço do dia a dia e viva cada vez melhor. Tênis, pulseiras, relógio watch, colchões magnéticos e uma infinidade de produtos que vão dar um upgrade no seu modo de viver. Agende uma visita e conheça 32 99811-2765. Live Life Advance. Viva o avanço da vida. Mecânica Agricel. Serviços mecânicos em geral. Borracharia, autopeças, lanternagem e pintura. Uma oficina completa. E auto-socorro Agricel, 24 horas. Precisou? É só ligar 329
9949-2537 e 98484-1915. Mecânica Agricel e Auto Socorro Agricel. O Impacto Pub Web Rádio, a rádio do seu jeito. Scooby Dog, a casa do cachorro quente. São 16 sabores à sua escolha e 14 complementos que você pode escolher à vontade, já inclusos no valor. Funcionando de segunda a sábado, das 18h30 às 23h30, com delivery e retirada no local. Peça o seu pelo telefone 329-9810-8916. Scooby Dog, a casa do cachorro quente. Taberna, choperia e restaurante. Comida gostosa, cerveja gelada e bom atendimento. Entre, puxe uma cadeira e curta o melhor boteco de Divino. Petiscos, chopes, cervejas, deliciosos pratos, muitas resenhas e boas risadas. Isso é taberna. Isso é choperia. Taberna, choperia e restaurante, ao lado da Pai de Divino. Visite nosso Instagram e conheça. 15 horas e 42 minutos. O Impacto Pub Web Rádio. Quem não é visto, não é lembrado. O Impacto Pub Web Rádio. Música, informação, entretenimento. O Impacto Pub Web Rádio. Começa agora, na Rádio O Impacto Pub, Pop Mania. A apresentação, Antenor Gonçalves. Opa, chegando por aqui, ó, pra ficar com você até mais tarde um pouquinho, né? Trazendo muita música, muita informação. Hoje, sabadão, 15 horas 43 minutos, para você que tá curtindo aí, ó, através do nosso site, uma ótima tarde. Para você que curte através do nosso site também, né, uma ótima tarde, obrigado pelo carinho da audiência, muita coisa legal. Vamos trazer informação para vocês, né, hoje em caráter aí, experimental, né? Trazendo aí nesse sabadão, nosso programa não acontece eventualmente aos sábados, mas hoje aí trazendo muita música, muita informação para você que tá aí do outro lado do rádio, né? Tem algumas notícias aqui pra gente, né? Tem uma homenagem que a gente vai fazer, né? Então para você que tá aí curtindo através do YouTube, né? Vamos compartilhando, vamos se inscrevendo. Tem o pessoal do Facebook também. Pode comentar aí, ó, pode compartilhar o link, né, com o máximo de pessoas possíveis. Vou mostrar para vocês como acessar o nosso site, né? Eu sempre mostro aí, vou colocar para vocês na tela o site da Rádio Impacto Pub para você conhecer como você pode acessar as nossas plataformas e estar juntinho com a gente nessa programação, né? Que é super bacana. Sabadão, 23 de janeiro de 2021. Agora é exatamente 15 horas 44 minutos. Está na tela aí o nosso site, ó. Você acessou lá no navegador, digitou impactopub.com.br. Você tem acesso aí ao nosso site, vai abrir desse jeito aí, ó, com essa publicidade de abertura, né? Só você fechar aqui, ó, aí você vai ter acesso, né, à nossa programação completa, ao nosso site com notícias e muito mais, né? Aqui as nossas plataformas, onde você pode ouvir a Rádio Impacto Pub. Clicando aqui, ó, nesse link da Radiosnet, você tem acesso aí à Radiosnet tocando a nossa programação, né? Pode baixar o aplicativo aí no seu iPhone ou no seu celular Android, né? Tem também o nosso aplicativo na versão Android, que é esse aqui, ó. Você vai lá na Google Play, digita o Impacto Pub Web, Rádio e TV,
Baixe o nosso aplicativo, deixe seu comentário, vai ser muito importante pra gente, né? Lembrando que semana que vem temos várias entrevistas aí, a gente vai estar divulgando durante a semana, né? Aqui o link do nosso parceiro Jornal Impacto, né? Quem não conhece o Jornal Impacto, trazendo aí notícias fresquinhas e divinas de toda a região, né? Tem uma notícia aí não muito alegre, uma notícia triste, que é a notícia aí do falecimento do Dr. Flávio, né? Que vai deixar um grande vazio em nosso município, né, gente? Daqui a pouquinho eu vou estar lendo aí a homenagem que o Jornal Impacto e a Rádio Impacto Pub fez para ele, né? Tem também a notícia aí da Vigilância Sanitária, tá instalando placas de conscientização em toda a cidade, né? Para conscientizar o povo aí das regras aí contra a Covid-19, né? Então são várias notícias, tem um acidente grave também que aconteceu nessa noite, né? Entre Carangola e Fervedouro, com a vítima fatal. Então a gente vai estar falando daqui a pouquinho. Abração para você que está curtindo a nossa programação. Obrigado pelo carinho da audiência. Vamos junto trazendo muita música e muita informação para você que está aí curtindo, né? Vamos lá então, vamos começar aqui, gente. Eu queria fazer uma homenagem aqui pro nosso querido amigo Dr. Flávio, que faleceu hoje, né? Vamos começar com essa homenagem então. É isso aí, divino. Hoje está mais triste, né? Doutor Flávio deixará uma grande perda, né? Um grande vazio em nossos corações. Grande homem, grande pai, grande esposo, grande amigo, né? E exímio incentivador de pessoas. Hoje, a saudade nos faz mais uma visita. Compreender os propósitos, né, de Deus, muitas vezes pode ser uma tarefa bem difícil. Principalmente quando a tristeza bate na nossa porta. Porque acabamos de perder um ente querido, né? Lágrimas passam pelos nossos olhos constantemente, né? O vazio da saudade aumenta o sofrimento severamente. Hoje a saudade nos faz mais uma visita, mas não vem acompanhada da tristeza como protagonista. Com nossos corações mais confortados, dedicaremos este dia para lembrar dos bons momentos foram compartilhados, né? E como a presença de uma pessoa tão querida, né? Foi capaz de transformar tantas vidas abençoadas. Que a dor da nossa perda possa ser diminuída um pouquinho a cada dia. E que daqui para frente, esta ausência seja capaz de fortalecer ainda mais os laços da família e de seus grandes amigos. O vazio que ficou jamais será preenchido, mas com a paz de Deus em nossos corações será bem menos difícil. O céu comemora hoje a chegada de uma pessoa muito querida, que para sempre estará em nossa memória, né? E influenciará eternamente a nossa história. A cidade de Divino, a qual o Senhor escolheu para viver, está em luto. Lembro das inúmeras vezes na qual o Senhor, né, esteve conversando comigo, sempre me incentivando e dando aquela injeção, né? Isso mesmo, injeção que não curaria nenhuma doença, mas que me impulsionaria e fazia com que eu acreditasse cada vez mais em meu potencial. Pessoas como o Senhor, que às vezes são anônimas por estes gestos, né? Às vezes ficam despercebidas, né? Porque pessoas como o Senhor são anônimas, porque às vezes fazem de coração, né? Sem querer qualquer reconhecimento. Que seu legado possa servir de exemplo, né? Que outras pessoas possam fazer valer a pena e também nos ajudar a construir um mundo melhor. Que custa, né, incentivar pessoas. Descanse em paz, hermano. Como ele sempre me chamava, chamava várias pessoas, né? Fala aí, irmão. Essa é uma homenagem ao Dr. Flávio César Luna Cabreira, né?
minha, né? Antenor Gonçalves, do Jornal Impacto, da Rádio Impacto Pub. O Rotary Clube de Divino também lamenta muito, né, o ocorrido. Também não poderia deixar de prestar uma homenagem a essa grande pessoa. Como dizia seus companheiros, apaixonado pela nossa terra, amava o Rotary Clube, né? Companheiro Paul Hellis. Ser humano fantástico, cheio de sonhos e uma perda irreparável para a nossa comunidade, né? No nosso site você vai encontrar aí um vídeo, um dos últimos vídeos gravados aí com a presença do Dr. Flávio, né? Parabenizando a nova presidente aí do Rotary, que hoje é secretária da Saúde também, Regiane Irdi. Então, nossos sinceros sentimentos a toda a família, né? Eu vou dedicar essa última música especialmente para você que tá curtindo e para todos os familiares aí do Dr. Flávio, né? Titãs, Epitáfio, uma música para refletir. Você arrumou, cadê o melhor que eu que você arrumou? Rodou, não achou, cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Rodou, não achou, voltou. Você arrumou, voltou, não achou, cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Voltou, não achou, se reunir com os amigos. Não se esqueça da nossa companhia, o Impacto Pub, música e informação. Involuntariamente estou ouvindo nossa música, lembrando que era só atravessar a rua, matar nossa vontade. Essa parte da minha vida eu chamo de saudade. E quando eu vejo, tô stalkeando suas fotos, ligando restrito pra ouvir sua voz linda. E como é linda. Essa parte da minha vida eu chamo de recaída. Eu corro pra qualquer barzinho, pra qualquer balada. Qualquer beijo é beijo, qualquer corpo encaixa. Essa parte da minha vida eu chamo de mentira. Eu tô virado já faz 5 dias e a minha cama tá igual você. Não tem meu corpo em cima dela e parece que não vai mais ser. Mentira, na rede social é só mentira. Eu posto o contrário da minha vida. Como é que você superou a gente em tão pouco tempo? Me ensina, me ensina. Eu
controlo pra qualquer barzinho, pra qualquer balada. Qualquer beijo é beijo, qualquer corpo encaixa. Essa parte da minha vida eu chamo de mentira. Eu tô virado já faz 5 dias e a minha cama tá igual você. Não tem meu corpo em cima dela e parece que não vai mais ter. Mentira, na rede social é só mentira. Eu posso o contrário da minha vida. Como é que você superou a gente em tão pouco tempo? Me ensina. Mentira, eu tô virado já faz 5 dias e a minha cama tá igual você. Não tem meu corpo em cima dela e parece que não vai mais ter. Mentira, na rede social é só mentira. Eu posto o contrário da minha vida. Como é que você superou a gente em tão pouco tempo? Me ensina, me ensina, me ensina. Como faz pra não lembrar? Me ensina como faz pra não chorar. Me ensina como faz pra deixar tudo assim pra lá. Me ensina como faz pra não lembrar. Me ensina como faz pra não chorar. Me ensina como faz pra deixar tudo assim pra lá. Em casa, na rua, onde estiver, esteja com a gente. O Impacto Pub, a sua melhor companhia. I'm a kid for you. I'm a kid for you.